Estas rescatistas estavam enterrando a supérflua Egito que cruzou ao arco-íris. Quando algo hermoso sucedió. Mientras Dejaban a seu fiel amigo em um lugar tranquilo. Um cachorrito apareceu de la nada e se acostou sobre sua tumba. É o amor obra de las maneiras mais misteriosas. Que incluso em las despedidas há coisas hermosas. Talvez foi o último acto de via Egito. Um regalo de lo que eu nunca tuvo. La oportunidade de tener uma família para sempre foi era del refugio. A nanita la perrita e amada no Belor está em buenas manos. Seguro pronto encontrará um cálido hogar. Donde será la mejor chica? Los finales sempre são nuevos comienzos. Esse é o ciclo del amor eterno. Los que se han ido estão seguros em el corazón como um recuerdo. Sempre vale la pena correr el riesgo. E tomar aventuras de novo. Concha de sua madre. Gracias, via Egito.